Fala pessoal, muito boa noite, começando aqui mais um Analytics comigo e com o Mr. Bo Williams, né? Se você não conhece o Analytics, seja muito bem-vindo, nosso programa aqui semanal, que a gente une as duas principais escolas de análise de investimentos e podemos dizer também que talvez seja um dos momentos mais prazerosos da semana que a gente encontra aqui, Mr. Bo Williams, né? Nosso encontro semanal, né? Um prazer enorme, né? E além de ganhar dinheiro, também a gente se diverte aqui, né, Mr. Bo Williams? Então seja muito bem-vindo, né? Vamos falar um pouco sobre tudo, mas antes, como é que foi a sua semana aí, Mr. Bo? Final de semana, tudo certo? É, Marco, não tem muita coisa acontecendo, o mercado sobe e desce, a gente está fazendo assim. Excelentes operações no day trade, no dólar, na venda principalmente. E os criptomoedas não andam, então, cara, minha carteira fica assim, não mexe, não sobe, não desce. Não sei o que mais. Foi dia das mães, né? Então a gente curtiu bastante com famílias, porque todo mundo tem feito excelente dia das mães, inclusive sua esposa agora com dois, assim. E também, dia das mães, a gente tem que lembrar que é dia dos pais também. Sem o pai, não tem mãe. Sem mãe, não tem pai. Então, foi excelente. Agora, vamos ver se a gente consegue ver algumas dicas desse mercado que sobe e desce, mas não vai lugar nenhum, né? Ah, é. Vamos ver. Eu vou acompanhar aqui, pessoal, também, aqui no chat. Mandem as suas perguntas pelo chat, né? A sua participação no chat também é muito importante. E, pessoal, lembra de também deixar o like aí, né? A Paula de manhã, ela fala assim, pessoal, até para a gente reconhecer um pouco no YouTube, né? O like, o dislike, também a gente está fazendo alguns testes. Mas aqui no Analytics, não. No Analytics só pode like, tá bom, pessoal? Né? A gente não aceita dislikes, hein? Não, mentira. Fiquem bem à vontade, mas é importante para a gente saber como é que a gente... O que a gente pode melhorar, a gente pode chegar mais longe... E até tinha alguém aqui no chat falando logo no começo, o Gutenberg, né, falando sobre a gente fazer uma pauta também, né, deixar já anotado, mas eu acho que é muito importante, é legal a sugestão do Gutenberg, sempre a gente falar também de Bovespa e talvez de dólar também, acho que são pautas sempre, sempre recorrentes, né, mas eu já vou falar aqui de, vamos começar atendendo então já o Gutenberg, começar falando sobre Ibovespa, né? Bom, a gente teve aí, surpreendente, né? O Ibovespa hoje, eu acordei hoje e falei assim, hoje está com cheiro de realização, né? Abriu caindo, chegou até a assustar um pouco lá fora, mas realmente as nossas queridas commodities, né? Sustentando aí o Ibovespa, não estão deixando o Ibovespa cair, acabou fechando quase 0,9 de alta, aí quase 123 mil pontos. A gente deveria, acho que eu vou dar uma sugestão para a B3, Bo. Vamos criar um novo Ibovespa só de commodities, né? Para a gente, aí a gente tem uma bolsa subindo, né? Em alta. Seria bom. Aliás, os bancos também, eu acho que no curto prazo estão querendo subir um pouco para ajudar, né? Eu tenho outra sugestão para a BMF Bovespa, porque eles não têm para a gente o inverso do BOVA 11, para que a gente possa comprar um ETF quando o mercado está caindo, né? Algo parecido. Porque não existe isso, cara. Tem que existir isso. Vamos falar para eles, hein, Marco? E a minha modesta opinião, eu acho que ETF está só começando. A gente vai ter muito, muito lançamento de ETF, seja aqui na B3, seja para alocar lá fora, acho que é questão só de criatividade. Você acompanhou bem aí o time da Hashdex, né, lançando o ETF aí de criptomoedas? A captação, você viu? Foi absurda, foi muito forte, né? Foi muito bacana mesmo, parabéns para todo o time aí da Hashdex aí na criação do ETF, né? Muito bem. Bom, vamos dar uma olhada assim na Ibovespa, então? Vão direto para o Ibovespa. Tá. Então, eu vou mudar. Estou com dólar aqui, mas eu vou para Ibovespa. Primeiro,
Não é para se preocupar muito, porque está acima de três linhas verdes, né, no gráfico diário. Aliás, foi um evento muito importante de evitar essa linha vermelha lá atrás. Quando a gente tem uma, duas, três linhas verdes alinhados para cima, isso aqui a gente chama de festa na casa do gigante verde. E a ideia é continuar subindo. Eu não vejo por que duvidar disso. A gente falava sobre esse berço semana passada. Então, agora, acima da linha verde mais alta, que é 120 mil, é acreditar em continuação da tendência de alta. E vamos ver se a gente consegue ver uma projeção aqui de alguns alvos. Olha lá, olha os alvos lá em cima. Se a gente conseguir dar continuidade desse movimento, vai ser 126, 128, um desafio importante. Mas se conseguir superar, aí tem outros alvos, perto de 138, 145, 155. Então, acima de três linhas verdes, não é para se preocupar. Inclusive, a gente tem três linhas verdes também, nos 120 minutos. E por isso não foi surpreendente de ver o preço voltar a subir. Uma coisa muito poderosa aconteceu de ponto de vista técnico, Marco, e chama-se berço. Quando essa linha aqui caiu enquanto o preço subiu, isso aqui chama-se berço, berço Fikube, e é muito poderoso mesmo. Muitas vezes acontece algo parecido com isso. E aí, estatisticamente falando, mais do que 70% do tempo, quando isso acontece, a gente tem a continuação do movimento. Aqui é o berço, se você consegue imaginar. Aqui, ó. E a gente chama isso bebê no berço, né? Nenê no berço. Nenê indo para a lua. Então, muito bonito. Ibovespa, não vejo outras indicações aqui. Agora a gente voltou para uma pura tendência de alta, todas as mimas alinhados para cima. E aí a maravilha do Ficube de poder desenhar no futuro e ver como os indicadores vão se comportar se a gente continuar fazendo topos e fundos ascendentes. Então, não vejo problema por enquanto, não vejo dificuldades e a gente continuar subindo, testando e rompendo 126 mil. Eu lembro que o nosso grande, grande teste, o mais importante, era 122, e aí a gente rompeu bem, ganhamos um bebê no berço, então vamos ver se a gente não vai assim cantar para ele lá na lua. Tá bonito. O pessoal aqui falando do César falando assim: ah, meu medo é o mercado americano derrubar o nosso. Pessoal, investimento de risco já diz o nome, né? Investimento que tem risco, né? Então, todo dia, né? A gente vai ter risco, né? Então, todo dia a gente vai acordar, ah, deixa eu ver qual que é o risco de hoje. Ah, o risco de hoje é a inflação nos Estados Unidos. O risco de hoje é juros nos Estados Unidos. Hoje o risco é política no Brasil. Todo dia tem risco, né? Não existe nenhum dia, nossa, hoje não tem risco, né? Hoje eu vou vender minha casa, meu carro, vou comprar tudo na. Todo dia tem risco, né? Então, se você é investidor de bolsa, a minha opinião, investidor de bolsa tem que estar sempre na bolsa, sempre, sempre, todos os dias tem que estar na bolsa, né? Tem uns dias que tem alguns papéis, né? Bom, por exemplo, Vale. Pô, Vale, a gente vai ter mais Vale, né? Então você aumenta o peso. Pô, essa ação aqui está confortável, então vamos comprar mais. Não, não estou confortável, vou comprar menos. Mas esse negócio de, pô, Marco, me fala o dia que não tiver risco nenhum. Aí a gente nunca vai conversar, né? Pô, o mês de maio tá mais um mês incrível, né? Incrível. Você vai ter céu e meio igual aí, de repente vai ser um dia, né? De maio, né? A gente não tem argumentos para acreditar em quedas fortes, pelo menos essa é a minha visão em termos de Não. fundamentos, tá? Até Não tem. E acho que eu falei que semana passada a gente terminou, né, a temporada de balanço lá nos Estados Unidos, e acho que eu falei esse número aqui semana passada. Essa foi a melhor temporada de balanços em termos de expansão de earnings, né? Nos últimos 11 anos, desde 2010, a gente não tinha uma expansão tão forte de lucros, né? Por quê? Porque está se recuperando, a economia está crescendo, mas principalmente porque
a base era mais fraca do ano passado e também as expectativas estavam muito baixas, né? Esse ano a gente teve 87% dos resultados foram divulgados e vieram acima das projeções dos analistas. 87% acima das projeções dos analistas. Então, o que, que é isso? É revisão, né? O S&P 500 já sobe muito esse ano e é revisão para falar que tem mais espaço para subir, porque você tem que revisar para cima, né, esse número. Então, é isso que o mercado enxerga, é isso que é o principal argumento porque a bolsa sobe, né? Porque a gente tem mais expansão de lucro pela frente. A única cautela que eu deixo, que é um gráfico interessante, que a gente está vendo no curtíssimo prazo, é a questão das empresas de tecnologia. Aí sim, eu acho que pode ter um pouco mais de volatilidade. Apple, Facebook, Amazon, acho que pode ter um pouco de volatilidade, não porque são empresas ruins, não são porque são empresas que vão decepcionar, mas são empresas que subiram muito, né? Simplesmente por isso. Então, pode ter algum movimento de cotação, né? Trocar de papéis, de setores. Dá para ver nitidamente a diferença entre, por exemplo, o Triple Qs, né? O que em relação dos Diamonds e dos Spiders. A gente percebe, eu vejo todos os dias, né, todos esses ETFs, e dá para perceber, o Nasdaq 100 está sofrendo em relação do broader market, né? Então, concordo com você aí. Exatamente isso. Mas assim, se a gente tiver um sell in May, vai ser tão modesto, mas tão modesto, eu não vejo motivo, né? Bom, pelo menos no nosso Ibovespa aqui, uma reversão da tendência, e a tendência, pelo menos, é uma tendência que acho que tudo mais constante, a gente estava falando lá no comecinho, né? Se a gente depender cada vez mais das commodities aqui, as commodities vão continuar ajudando a empurrar esse Ibovespa para cima, né, Bo? Eu acho que quando você fala de sell in May, né, a gente sabe que isso é um ditado que tem uma probabilidade, tem uma estatística em relação de grandes quedas em maio, mais no fim do maio, né, porque os americanos vão tirar férias em junho, julho e agosto. Mas eu acho que esse ano, quando você fala de sell in May, tem que perguntar de qual ano, né? Sell in May qual? Desse ano ou ano que vem? Porque realmente os gráficos são muito bonitos e a gente tem todos os bancos centrais injetando trilhões de dólares ali. Esse dinheiro tem que achar um lugar e os profissionais vão colocar isso aqui em ativos. Então, o mais líquido, mais rápido, mais fácil é o nosso mercado de ações, assim. Então, acho que a gente tem todos os motivos, também todo esse dinheiro que o governo está imprimindo, está indo para as empresas, na forma de lucros, etc. Isso mostrando essa expansão que você citou. Então, por quê? Né? Qual é o motivo de duvidar de tudo isso? Tem três linhas verdes em todos os gráficos, aliás, mais para frente a gente pode mostrar os spiders, os diamonds, os Qs, small caps, utilities, energy, tá tudo estourando para cima, então não tem como duvidar, acho que vai continuar subindo e eu não vejo nenhuma evidência de falta aqui dessa tendência. Até financials nos Estados Unidos está dando alegria, né? Até os bancos estão dando uma alegria. Muito forte, muito forte. Cara, só mandar um abraço aqui para o César. E o Federal Reserve imprimindo 2 trilhões de dólares para mim? Os americanos estão ganhando assim, 2 trilhões a mais? Tá, só 2 trilhões a mais. Esse dinheiro vai na bolsa, sim. Ah, é. Deixa eu só mandar um abraço aqui para o César Nogueira, que está aqui no chat. Ele falou assim, pô, já tenho 10 anos de bolsa. Então, primeira coisa, César, parabéns. Isso é muito legal, você construir uma história, né, na bolsa. Acho que você já deve estar melhor aí, pelo menos do que 98% da população brasileira, né? E segundo, como ele falou assim, ele sempre tem medo, né? Mas acho que é importante também, né? A gente também tem que ter uma certa dose de cautela, né? É um pouco de perfil, mas é importante.
Mas o Mr. Bo, vamos só para. O pessoal pediu aqui também para a gente sempre, acho que começar com um cronograma. Então, sempre vamos dar uma passada no Ibovespa, a gente já viu. Vamos passar também no dólar, né? Porque o dólar fez um movimento bacana aí, né, recentemente. Deu uma acelerada boa, né, no real, particularmente. Como é que você está vendo aí o dólar? É, tem gente que falando que esse movimento, até mesmo global, mas aqui no Brasil pode continuar, né? Como é que você está vendo aí? Olha, eu acho que ele caiu no ponto importante de suporte, também no meio da consolidação. Acho que a gente vai ter menos pressão de ponto de vista técnico, porque a relação retorno-risco onde ele está aqui não é tão favorável quando ele estava voando lá no 5,80. Então, vamos dar uma olhada no gráfico. Aí eu te mostro o que eu estou dizendo aqui. Acho que a gente tem o Cadê Júnior. o Mr. Júnior? Júnior Mr. foi. Colin Mr. Junior. Então, ó, aqui, ó, é o nosso gráfico do dólar. E aí a gente tem. Eu vou para outro modelo aqui. Eu gosto bastante desse modelo, BOW 1. BOW 1 é bastante simples, dá para. É fácil para entender. O que que ele está dizendo aqui, ó? A gente está com duas linhas laranjas aqui. E duas linhas laranjas quer dizer dois alvos. Primeiro já chegamos, segundo está aqui. Então, é importante a gente primeiro fazer algumas coisas do price action, desenhar algumas linhas de tendência de alta e de baixa. Inclusive, a gente pode imaginar que tem um canal bastante interessante que ele respeitou bem, né? Então, a gente está no fundo do canal e isso normalmente é um lugar para prestar bastante atenção. Poderíamos ter assim, um movimento para cima aqui, mas alguma coisa aconteceu. Primeiro, estamos com duas linhas laranjas aqui, e quando você cai abaixo da primeira linha laranja, você abre o alvo para a segunda linha laranja. Agora, a segunda linha laranja é muito, mas muito distante. A gente está falando de 4,50, 4,60. Também tem uma linha vermelha nos 4,70. Então, só mudando aqui rapidinho para mostrar o que acontece quando a gente está nessa situação aqui. Uma, duas, três linhas verdes alinhadas para cima. Isso quer dizer que é bem mais fácil a gente ganhar dinheiro na compra do dólar do que da venda. Mas ele ganhou uma linha vermelha aqui. E essa linha vermelha, então, enquanto o preço estiver abaixo dessa linha vermelha, ele virou proibido comprar. Isso quer dizer que 5.346 é um ponto importantíssimo para tomar de decisão do dólar. Veja como essa linha aqui está subindo, Marco. Isso aqui está tentando formar o que a gente chama de tampa. E quando a gente desenha para o futuro, essa linha continua subindo. E a voilà. Ele chega no mesmo nível dos fundos anteriores aqui. Isso aqui é um fractal enorme, importantíssimo, fractal 305. E esse fractal 305 daria um excelente apoio para a gente acreditar em voltar de novo e testar os topos anteriores ali. Como ele é fractal 305, eu posso entender se ele é um forte suporte ou não, olhando para as mimas do FICUB. Então, quando eu olho para as mimas, eu tenho 72, muito acima do 305. Quer dizer, essa linha vermelha, então, é uma regra FICUB, né? Uma estatística. Essa linha vermelha é fortíssima do ponto de vista de suporte. E aí, como quando a gente está consolidado, não há direção e não há força, o mercado opera pelo risco. Você pode perceber aqui que chegou no topo. E vendeu pelo risco. Chegou no fundo, comprou pelo risco. Vendeu do topo, ou chegou no topo, vendeu pelo risco. E chegando no fundo aqui também, particularmente com esse movimento aqui, vai comprar também no risco, para a gente voltar para 5.600, 5.700. Então acho que a gente vai voltar aqui em julho, nessa região, e provavelmente não vamos furar esse fundo aqui de 5.100. Então, mais coisa bonita para a gente aqui no day trade. A gente está fazendo uma festa no day trade aqui, Marco, porque tirando assim 100 pontos, 80 pontos,
60 pontos em uma única operação com essa volatilidade no gráfico diário. É muito bonito no 15 minutos, no 4 minutos. Então, vamos continuar. É para comprar, sim, 5,10 mais ou menos, e a gente vai voltar para 5,600, 5,700. Uhum. Muito bom. Até eu estava vendo um gráfico de entrada de recursos em mercados emergentes, né? O pessoal está tentando identificar o que, que fez esse câmbio se valorizar no curto prazo, né? A gente teve algumas concessões, a gente teve captação de empresas, nós tivemos algumas justificativas, mas teve um efeito que foi um efeito global, né? A aversão ao risco diminuiu muito e a gente teve uma entrada de recursos em países emergentes muito grande nessas últimas 2, 3 semanas, né? Então, na minha opinião, acho que foi mais um efeito global, né, de aumentar posições em países emergentes do que realmente no Brasil especificamente, né? O Brasil acho que acelerou um pouco essa apreciação cambial, até por conta de alguns eventos particulares. Mas, pessoal, teve um efeito global, né? O dólar também se desvalorizou, mas essa entrada de recursos em mercados emergentes aconteceu no mundo todo, nesse mês de maio particularmente, né? Então, é isso que a gente precisa entender. Mas, ao mesmo tempo, eu acho que já está chegando num patamar aí que eu sempre tento entender o seguinte: esse patamar de câmbio já começa a ser um patamar que começa a agradar mais gente, né? Então, porque lá nos 5,70, 5,80, começa a incomodar muito a inflação, né? A inflação, o IGP, enfim, todos os contratos, né, ao produtor, tudo sendo muito relacionado com o dólar, começa a incomodar a inflação depois do IPCA. Já no 5,20, agrada tanto o produtor, né, o exportador, como também o consumidor. Se o consumidor tiver menos pressão inflacionária, melhor. Então, eu acho que é um bom patamar aí para... Eu diria, sem fazer uma... Porque câmbio, né, o economista... A única certeza que o economista tem quando fala de câmbio é que vai errar, né? Essa é a única certeza que tem. Então, eu prefiro falar que esse patamar de 5,20, 5,30, eu acho que é um patamar que agrada mais agentes, né, no mercado. Então, o exportador fica feliz, é um patamar um pouco menor, mas ainda está muito bom para exportação. Começa a agradar um pouco, ter um pouco menor impacto na inflação, então agrada também Banco Central, agrada também política monetária. Então, acho que tende a ser mais saudável para todos. Então, eu diria que, na minha opinião, talvez permaneça por mais um pouco tempo, né, tudo mais constante, nesse atual patamar. Entre 5,20 e 5,30, acho que é bem saudável, tá? Só se a gente tivesse realmente uma continuidade muito grande aí para trazer o câmbio um pouco mais para baixo. Mas acho que esse patamar aí tá ficando mais atrativo para mais agentes do mercado, né? Essa linha vermelha que eu mostrei aqui no gráfico também é um fenômeno estatístico muito, muito poderoso. E aí eu acho, Marco, que esse 5,10 vai segurar. E se cair abaixo de 5,10, assim, para alguns dias, talvez, depois de voltar para subir. Então, 5,10, assim, no mínimo do mínimo, depois voltando, que nem você citou, 5,20, 5,30. A variação é grande, né? A gente tem, assim, uma variação de 10%. Vai ser assim, uma maravilha de day trade continuar. Essa volatilidade incrível, eu me lembro... Nos dias, assim, lá atrás, no início da Clear, quase, nossa, 10 anos atrás, quando a gente começou lá, a gente rezava para o dólar mexer 1 ponto, 2 pontos por dia. Imagina, agora ele está fazendo 100 pontos em 15 minutos. Então, por trade, uma maravilha, né, para quem está habilitado, né? E para quem está começando, cuidado aí. Day trader é uma Fórmula 1. Não fica entrando no mercado achando que vai ganhar dinheiro como day trader. Aí você vai virar alimentador do mercado. Cuidado, cuidado. Nunca andou nem de bicicleta, já quer dirigir Fórmula 1, né? Exatamente. Infelizmente, tem muita gente, tem muitas mensagens equivocadas na internet de pessoas falando sobre a facilidade de ganhar dinheiro na bolsa. É só seguir um sistema mágico, é só botar seu dinheiro aqui, e aí você vai ficar rico.
vai viajar o mundo inteiro, trabalhar se você quiser, assim ou não, vai virar milionário, assim, sem estudar, sem trabalhar, como se fosse assim, uma fonte infinita de alegria no mercado financeiro. A gente sabe que é totalmente diferente, né, Marco? É, eu vou começar a usar essa frase, eu gostei dessa frase. Usualmente eu usava outra, eu falava assim, não queira correr se você não sabe nem andar. Agora eu vou usar essa daqui. Não adianta querer andar de Fórmula 1 se você nunca andou nem de bicicleta. É, perfeito. Nossa. Perfeito a analogia. Tem gente que inclusive o Iron Prado estava aqui no chat. Vamos falar já sobre Vale, né? Sobre siderúrgicas, mineração. Mas aí o Iron falou sobre opções de Vale, né? Eu acho maravilhoso. Para quem sabe operar opções nesse mercado de alta, de Vale, pô, tá ganhando muito dinheiro. Né? Não só quem está alocado em ações, mas quem sabe operar opções, tá ganhando muito dinheiro. Muito dinheiro. A gente tem um nosso modelo, né, de opções, que ele identifica alguma distorção, que é mais assim, compra seca, né? Mas eu acho que realmente, independente, Aaron, se você está comprado no ativo, não tem o ativo, se você está alavancado, você está montando uma estrutura, tem tantas opções, tantas alternativas, né? Mas tá esse mercado de ciclo de alta, né, Bol, tá dando para ganhar muito dinheiro com o Vale de todas as formas. A gente está aqui no ativo, né? A gente está avaliando o ativo. E aí cabe, acho que cada um pegar os desdobramentos, as opções, estruturas, fazer uma análise. Mas o ativo, vamos dar uma olhada no ativo, depois eu falo um pouco aqui do ativo, mas está muito forte, né? Muito forte. A Vale 3 não para. Sim. Sim, três linhas verdes, movimentos direcionais, realmente são muito bonitos para quem sabe operar também. Assim, operações direcionais de opções. É muito bonito. Aliás, acho que a gente vai lá para o nosso 150 lá na Vale, né? Estamos chegando lá. Você queria dar uma olhada nela, assim? Podemos ver, vamos ver. Fala aí, o que você quer ver? Não, vamos ver a Vale, porque eu, até tem uns nomes, uns apelidos, né, Bo? Mas vai ser a primeira ação que a gente... já duplicou de valor. Vamos ver se a gente consegue triplicar de valor desde que a gente começou a recomendar aqui no acompanhar aqui no programa. Ah, vai. Vai sim, vai. Ó. Lembra que o alvo é 155, 156, se não me engano. Vou colocar aqui um modelo de projeção dinâmica e a gente consegue ver. É assim, ó, 145, né? Tá certo. Epa, peraí. Deixa eu desenhar aqui, ó. Eu acho que a gente tem 145. Vamos ver se tem mais. Ah, tem mais. O 62. O 62 seria muito interessante, a própria média áurea. Então, eu acho que a gente pode imaginar subir um pouco mais do que esses alvos aqui. Mas o Marco, quando foi que a gente começou a falar sobre Vale? Você lembra, né? Quando a gente estava já acima de linhas verdes lá atrás, o primeiro ganho, de segundo ganho, né, de três linhas verdes. Muitas vezes a gente tem um sinal falso na primeira vez que ele faz esse movimento, depois ele volta na segunda vez que entra acima de três linhas verdes. Aliás, a gente comprovou isso também pelo histórico, pela nossa estatística. Isso aqui é o movimento verdadeiro. E aí, três linhas verdes, agora acima de três linhas verdes, simplesmente não para de subir. E a gente começou a falar aqui nos 50, 55 reais, mais ou menos. O primeiro alvo que a gente deu foi lá na 107, se não me engano. Depois os pullbacks aqui para 78, 88, a gente falou, cara, mais uma vez, vai acelerando,
Agora, a ideia é simplesmente continuar, porque está acima de 3 linhas verdes. Caso ele voltar para a segunda linha verde, é nova, compra de novo. E aí a gente vai triplicar assim. 55 vezes 3 é 165. É bem, bem provável de chegar lá. E mais uma vez, Marco, a gente fala todos os dias, né? Toda semana. Não existe nenhuma evidência de danos técnicos dessa tendência de alta. E aí, quando você pinta assim, aquele quadro maravilhoso de ponto de vista de fundamentalista, bom, casando essas assim, duas perspectivas, é muito, muito bonito. Então, vamos continuar ganhando uma boa grana em cima da Vale, e eu vou dar um alvo lá de 165, assim, 162. Ah, é uma história tão bonita, Bo, que se a gente estivesse em outro país, o pessoal já ia fazer um filme, né? Já fazer um filme dessa história. História com final feliz, né? Sim, mas eu ia quebrar a câmera, assim, eu não estou tão bonito assim. A história é bonita, mas eu não estou, então quem sabe a câmera ia quebrar. Mas realmente é muito bonito e não tem como duvidar disso. Vamos continuar vendo isso, Marco. Inclusive, vários papéis do setor estão voando e vão continuar voando. Muito bonito. O pessoal aqui falando no chat, eu tinha anotado também, que a gente começou a falar de Vale nos R$56, R$55. Mas o Gileno, que está aqui também, falou que comprou a R$53. Então, inclusive, o Gileno e o Edgar também. O Edgar falou que está ganhando 80%, né? E é engraçado. Tem duas coisas, assim. Uma coisa que acho que, primeiro, que para quem não está na Bolsa ou não está no Analytics, vai falar que é mentira, vai falar que, né, que realmente... Não, pessoal, aqui são provas sociais, né? Está todo mundo aqui acompanhando o programa desde o começo. E segundo, pessoal, a gente precisa ser bem sincero. Não é fácil. Parece fácil no sentido por quê? Porque a gente está todo dia estudando, lendo o mercado, analisando, acompanhando. Tem essa soma, né, das duas escolas, que a gente fica mais confortável, né, com a recomendação. Mas não é fácil. Não é um trabalho que você encontra, né, todos os dias em todos os lugares. Por isso que é muito... Esse programa aqui, depois um dia eu quero ver se eu somo, se eu consigo somar quanto que a gente já gerou de valor aí para a sociedade, né, em termos de alocação, né? pegar toda a rentabilidade e somar os valores. Mas eu tenho certeza que já são alguns milhões de reais aí gerados para todos os espectadores, né? Ah, isso sem dúvida. Isso sem dúvida. Sem dúvida. Bom, mas deixa eu só falar... Diga. Eu vou falar só rapidinho sobre os fundamentos, boa. E aí depois você volta. Mas é só rapidinho sobre fundamentos, pessoal. É uma continha muito simples, tá? Porque não mudou basicamente nada. Na verdade, tá bem melhor do que já estava bom, né? Então, o que estava bom está melhor ainda, né? Mas vamos fazer uma continha aqui simples, pessoal. Que eu acho que ainda não entrou na conta dos analistas, tá? Inclusive, a nossa projeção é uma projeção ainda conservadora, atrasada, que acho que é uma média do mercado. Então, vamos fazer o seguinte. Pessoal, vamos supor que o minério de ferro estivesse a $180, né? E o preço-alvo dos analistas era R$140, R$150, que é aquilo que realmente acabou se concretizando. Hoje, o consenso de mercado está entre R$140 e R$150. Mas, pessoal, o minério de ferro não está mais R$180. Mesmo na conta dos analistas, não estava R$180, está R$130, R$140, porque é uma curva, né? Mas vamos supor que essa revisão, que a gente imagina o seguinte, que hoje o minério de ferro está acima de $200, né? Então, naturalmente, pessoal, esse preço-alvo da Vale, a gente vai ter que reajustar 10% para cima, 15% para cima, 20% para cima, que é o que a gente está reajustando a média esperada do minério de ferro para cima, né? Então, se você automaticamente reajusta a média do minério de ferro para a Vale, você joga lá no seu modelo, seu fluxo de caixa, naturalmente, o valor presente dessa companhia tem que ser um pouco mais, um pouco menos, mas essa ordem de grandeza tem que ser 10%, 15%, 20% para cima. Então, acho que as próximas revisões, né, dos analistas
Eles vão passar aí de 140 para 150, para um preço-alvo de 165 até 180, talvez, tá? Essas projeções não, na minha opinião, não estão no preço ainda. A gente precisa de talvez de mais uma, 2 semanas do minério de ferro sustentando esse patamar aí de 200 dólares para cima. Eu acho que a gente já já vai começar a ver novas revisões para cima da Vale, tá? Isso tudo mais constante. Por quê? Porque é basicamente uma questão de média, né? Quanto mais tempo o minério de ferro vai ficando lá em cima, você tem que ajustar porque a sua média está lá embaixo, né? Você está muito atrasado nessas projeções. Então, se você faz uma sensibilidade no seu modelo com minério de ferro a 200 dólares ou um patamar médio um pouco mais alto, né? 160, 170, mais interessante de vários indicadores. Mas assim, a distribuição de dividendos da Vale, pessoal, dividendos, ela está em cima da geração de caixa, né? Então você chega a números absurdos da Vale, assim, 20% de yield projetado, né? 15, se você for mais conservador, 18. Então são números muito, muito fortes, né? Por isso que acho que uma das coisas que a gente mais falou aqui, né, Bo, nesses últimos meses, nesses últimos encontros, é assim, Vale, dá tempo ainda, pessoal, dá tempo ainda de comprar Vale, né? Inclusive, Sim. o Iron Prado estava falando hoje de opções. Hoje a gente de manhã soltou uma opção, né, no Sara Options. Hoje, essa opção no day trade, né, ou seja, entre abertura e fechamento, ela deu 94% de valorização, né? O que que está querendo dizer isso? Que tem investidor que está comprando ainda a Vale, né? Ainda está atrasado, está comprando e dá tempo ainda. Tem gente acreditando que dá tempo ainda de comprar Vale, né? E essa é a nossa opinião. Dá tempo ainda, né? A gente falou nos R$ 50, nos 60, nos 80, nos R$ 100, nos 110, agora nos 120, né? Vamos continuar aqui falando do mesmo assunto, né? Né, Bom, toda semana. Sem dúvida. Enquanto a gente tiver essas evidências no gráfico bonito e com esses números maravilhosos, não há nenhum motivo para duvidar disso, viu, gente? É muito bonito assim entender que quando um ativo está valorizando fortemente, quer dizer que o preço vai ser mais alto no futuro. Então, eu me lembro, Marco, quando o preço estava em 55 na Vale e a turma falava assim, mas compra aqui, cara. Ele assim, ele estava 30 assim, 4 meses atrás, agora 50, tá muito caro, não, vamos deixar ele esperar. Mas quando você sobe acima de três linhas verdes, não volta. E aí a gente tem que pensar na valorização futuro de nosso capital. Então, vai sair agora, vale estar onde? 120 mais ou menos, né? Vai continuar valorizando. E se tiver qualquer realização ou lateralização, pula em cima de novo. E vamos nos falar assim, daqui uns 3, 4 meses, lá nos 160. E dá muita risada, né? Que triplicou, vale de 55 para 165. Porque, não, o fundamento está lá, né? Os números são maravilhosos e o comportamento do mercado está lá também. Então, gente, é festa, tem que curtir. A gente não gosta de festa? A gente gosta muito de festa. Acho que a gente já vamos já marcar uma festa aí da festa dos três, né? Vai ser festa da triplicando o valor da Vale, né? Já passou de 100%, já passou do dobro, agora vai passar do três. Mas pessoal, não é não sendo arrogante, mas assim, a gente tem fundamentos, a gente tem argumentos para acreditar que a Vale ainda tem muito potencial. Minha opinião, 140, R$ 150 por fundamento, ainda é um cenário bastante conservador. Tem muita coisa que não está sendo considerado nesse cenário de R$ 150, tá? R$ 140. Ou seja, o mercado não vai da noite para o dia falar assim, ah, tá 120, vamos passar para 180. O mercado vai incorporando aos poucos também essas projeções, né? Mas a próxima revisão, anotem aí, vai ser para 170, R$ 180. Leva tempo ainda, né? Mas enquanto isso, o papel vai se valorizando, né? Sem dúvida.
Sem dúvida. Toda semana a gente vai deixar todo mundo tranquilo em relação disso, né, Marco? É, todos os dias não nos cansamos. Só vou pedir uma análise para você depois, para a gente falar sobre Bitcoin, que o pessoal pediu aqui no chat. Mas antes disso, lembrando que todos esses drives que a gente tem aqui para a Ferbasa servem também para outras empresas, né? O pessoal falando de, desculpa, de para a Vale, serve também para a Ferbasa, serve para siderúrgicas, tá? Então, por que que a gente fala aqui de Vale? Porque é a mais líquida, a gente tem opções, a gente tem estratégia, é a mais negociada da Bolsa, por vários fatores, né? Mas isso vale também para siderúrgicas, para a Ferbasa, que é um pouco mais small cap, é esse cenário benigno. Acontece que Vale, de certa forma, tem uma certa dose de previsibilidade. Então, um múltiplo muito baixo, geração de caixa, enfim, tem todos esses fatores, tá? Mas a gente, depois outros encontros, a gente pode falar mais sobre siderúrgica, sobre outras ações. Mas só para a gente não passar e trocar um pouco de assunto, bom, fala um pouco desse Bitcoin aí que o Elon Musk parou de falar de Bitcoin aí, que quis trocar de criptomoeda, né? E o Bitcoin está meio de lado aí, né? Sem tendência agora. É, o Bitcoin está numa situação, falando do ponto de vista técnico, que ele fez um topo recentemente e deu indicações que precisa três movimentos na contratendência para chamar atenção de novo para os compradores. Então, quando a gente olha aqui, a gente está meio desconfortável em relação à situação do Bitcoin nesse momento. Então, a gente tem alguma coisa que Marco está nos ajudando. É a famosa, assim, três linhas verdes aqui, né? Uma, duas, três linhas verdes alinhadas para cima. E isso ajuda bastante. Então, eu acho que mesmo se a gente andar de lado, ou mesmo se falhar por aqui e voltar para cá, logo depois a gente volta para retomar esse movimento e continuar subindo. É um pouco desconfortável nesse momento da situação do Bitcoin. Eu diria que lateral. E aí a gente pode ver aqui também, Ficube sugere a possibilidade de alvos mais distantes, né, caso a gente comece a cair. Aqui, deixa eu clicar aqui. Então, aqui é o Bitcoin subindo acima de três linhas verdes, subindo, ele faz uma pequena realização e sobe. Agora a gente tem mais resistência aqui do que anteriormente. Mas ele deu para a gente uma indicação de cansaço quando fez uma, duas divergências negativas aqui. Então, primeira negativa, segunda negativa. E aí voltou, achou suporte. Está tentando decidir se vai subir ou não agora, né? E aí vai ser uma bela luta nos próximos dias. Eu posso imaginar ele não tomando uma decisão, mas deixando todo mundo louco. Deixando todo mundo louco mesmo, talvez um susto para depois voltar tudo de novo. Bitcoin é assim, cara. Impressionante como ele cai 20%, 30% em dois, três dias. Depois, a gente entende que os profissionais estão só esperando para comprar cada vez mais. Qualquer realização do preço do Bitcoin tem os fundamentos também das instituições esperando para comprar. Se a gente seguir simplesmente a questão de linhas verdes, somos obrigados a acreditar nisso. Só que esse topo aqui, pelo Ficube, é um topo de reversão. Quer dizer, depois podemos fazer mais uma vez desse movimento. E aí, sim, depois a gente acredita no movimento de longo prazo, retomando a tendência de alta, depois que a gente chama sempre, né? Uma, duas, três. Três ondas na contratendência ou na lateral. Então, se tiver um pouco de paciência, se estiver olhando o gráfico semanal, a gente não precisa se preocupar, por enquanto, com Bitcoin. Impressionante ver isso, né? Saia de 10 mil e ir para 60 mil dólares. Vamos acreditar em algo parecido com isso para depois. Eu acredito muito no Bitcoin no longo prazo. Ethereum também está arrebentando.
muito bonito ver. Não para de subir. E naquele jeito, Marco, aquele jeito que a gente gosta, né? Cima de três linhas verdes, estilo da Vale, não volta. Olha aqui, ó. Só vai embora e não volta para trás. Então, tem vários que estão nesse mesmo situação. A questão de decentralized finance, né? O DeFi, as finanças descentralizadas, são muito, muito bonitos. Você olha um gráfico como Wi-Fi, quer dizer Wi-Fi, não, perdão, é Wi-Fi, USD, gráficos bonitos, Compound, Comp USD, lindo. Então, todos esses aqui estão ligados nessa questão de Decentralized Finance, Uniswap, por exemplo. Está vendo aqui, estão todos voando. Tem uma dica para todo mundo, Marco, deixa eu dar para todo mundo aqui. Ó. Tem um papel, chama-se REEF, USD. Isso aqui é Decentralized Finance, que está começando no blockchain do Polkadot. E quando ele começa a pegar fogo, ele vai ter esse mesmo tipo de valorização de Decentralized Finance tem no blockchain do Ethereum, etc. Então, eu acho que muito bonito. E tem vários, hein? Tem vários. Enfim, mais um motivo para todo mundo estudar um pouco mais sobre criptoativos, blockchain, os novos serviços e produtos, as novas aplicações que essa tecnologia tem, principalmente em finanças descentralizadas, que é o futuro sistema financeiro mundial. Né? E os gráficos são muito bonitos, Marcos. Eles estão subindo assim, acima de linhas verdes, vão embora sem olhar para trás. As pessoas que não estão acostumadas com isso se assustam. Nossa, o que, que eu vou fazer? Que já subiu 6 vezes, né? O que, que eu vou fazer? Eu vou entrar? Não vou entrar? Então, dá um pouco de ansiedade que nem quem não está acostumado. E, de fato, quando a gente tem essas realizações em geral do mercado, você pode ver assim, 30% de desvalorização assim. Só que quando sobe, sobe 100%, 200%. É muito louco, muito louco. Mas isso é o futuro, né? Certamente, né? O futuro de nosso mundo. Então, todo mundo precisa estudar, né? Com certeza. Senão, pessoal, uma frase que eu sempre digo, né? Pessoal não toma risco, depois conta a história, né? Conta a história dos outros. Ou seja, quem não toma risco, conta a história dos outros, né? Aí fala assim, pô, mas lá o Elon Musk, né? O investidor XY tá ganhando dinheiro com criptomoedas e tal. Mas por que você não faz isso, né? Por que você não conta a sua história, né? Só conta a história dos outros, né? Então, sempre a gente está falando, pô, aquele cara está ganhando dinheiro, ele está ganhando dinheiro com Ethereum, com criptomoeda, mas, pô, vai lá, abre uma conta, né? Estuda, né? Aproveita também. Sim. Muita oportunidade. Alguma coisa assim de décadas para frente, né, Marco? Décadas para frente, isso. Vale muito a pena estudar. Bo, você não sabe da notícia. Hoje, por incrível que pareça, acho que parece que passou mais rápido ainda, né? O nosso encontro aqui. Nossa, já sim, ó. já são 5 para 7, né? Pessoal, lembra-se, a gente tem aqui um minutinho para fazer uma última análise. Vamos só fazer uma última análise que o pessoal pediu aqui, ó, muito rapidamente. O Carlos pediu sobre FESA, a Ferbasa. Eu já falo a minha opinião em termos de fundamentos. Pessoal, fundamentos dessa empresa é muito boa, né? Não sei se vocês conhecem. A gente está falando de uma small cap, é diferente da Vale. Seguem também, praticamente tem a sua dinâmica. A dinâmica pode ser ainda melhor, né? Porque a Ferbasa tem o lado da oferta, você tem uma demanda que cresce ainda num ritmo maior, né, em termos de aço inox, principalmente, já está muito relacionado ao aço inox especificamente.
E é um ativo que a gente gosta. A gente está avaliando um bom momento de entrada aí. Mas acho que também o gráfico é tão bonito quanto, né, os gráficos da Vale, né, Boa? Muito. Muito bonito mesmo. Vamos dar uma olhada aí, Júnior. Vamos ver aqui, ó. Então, aqui, ó, o Marco. Aqui é a nossa carteira. Filtro carteira. Sim, o nosso robô filtrando os candidatos para a nossa carteira Lua, chamado Lua, né? Porque três linhas verdes vai para a Lua. E aí, só para mostrar para todo mundo quais são os papéis nesse momento que estão candidatos, a gente escolhe os top 10. A carteira está quatro vezes, valorização quatro vezes mais do que o próprio Ibovespa. E eu não sei, assim, 800 vezes mais do que CDI, uma coisa ridícula, assim. Mas está vendo, Vale aqui, os Minas está aqui, a gente tem Gerdau, GGBR, CSNA, está aqui. E aí, ó, fez a 4, está aqui. Então você clica aqui para ver. Não, tem card, tem várias que você está recomendando também na carteira de small caps exponenciais. E quando a gente olha aqui, a gente percebe o que aconteceu com Ferbasa, né? Ganhou três linhas verdes e foi para a Lua. E eu não sei quantas vezes a gente vai mostrar que quando isso acontece, significa que os grandões estão investindo, segurando, e há motivo para esse tipo de movimento, de ponto de vista fundamentalista também, certamente descoberto e comunicado da forma poderosa e simples por você. Então, o gráfico está bonito. Eu me lembro de você falando também dos fundamentos dessa empresa. E aí, as pessoas acham que, às vezes, Marco, é muito complicado o negócio de olhar para o gráfico, né? Não é, não. Se você consegue entender o que é três linhas verdes e preço acima disso, não precisa muito mais que isso, não. Eu acho que seu trabalho é o mais bonito, né? Dá um pouco mais trabalho, precisa pensar mais, né? Seu trabalho é realmente muito bonito, muito digno de estudar e colocar todos esses números num formato que as pessoas conseguem entender. São mais, vários fatores. Para mim é só três. Aí eu tenho já assim, o programa Ficub já programado para mostrar todos esses papéis para mim. E depois eu falo, será que o Marco gosta desse papel? Se ele gostar, eu vou comprar. Então, essa combinação é muito forte, que é muito legal. Muito forte. Já vem novidades por aí, né, Mr. Bo? Já a gente lança alguma coisa juntos aí para todo mundo aproveitar mais, né? Cada vez mais. Sem dúvida, sem dúvida. O Mr. Bo, como eu falei, pô, passou muito, muito rápido. Hoje acho que passou mais rápido do que a média, né? Passou mais rápido ainda. Foi muito, muito rápido mesmo. Então, deixa um recado final aí para todo mundo, um abraço. Lembrando que a gente está toda terça-feira aqui, às 18 horas, pontualmente, né? E o Mr. Bo também tem todos os canais deles aí, da P-Cube. Sempre entre em contato também com o Bo diretamente, né? Mas manda um abraço para todo mundo aí, manda um recado final, né? E a gente se vê aqui na terça-feira que vem. É, a gente sempre faz aqui o coração para todo mundo, né? O Marco até está ficando aqui com o coração dele. O pessoal está, inclusive, na semana passada virou uns memes aí, pessoal. Eu vi em alguns grupos, tá, que a gente participa, a gente acompanha de tudo, né? E aí o pessoal falou, virou uns memes aí, acho que eu estava falando mal dos bancos, né, dos grandes bancos. Então aí o pessoal marcou em cima e tal. Mas marca a gente, pessoal. Quando for colocar alguma coisa, marca a gente, né? Passa nas redes sociais, a gente acompanha de tudo. Beleza? É, gente, é um prazer estar aqui toda semana com você, Marco. O interessante, né, que acho que a gente deve ter uns 50 anos de experiência juntos aqui, mas sempre com a mesma atitude de querer o bem do público, de nossos clientes, nossos seguidores. Esse é o nosso propósito.
E quando você combina toda essa capacidade e competência profissional do lado comportamental com o lado fundamental, cara, isso é valiosíssimo para todo mundo que está aqui. Então siga a gente, dá um like no vídeo e não perca nenhuma semana aqui do programa assim, Analytics. E Marco, mais uma vez, muito obrigado. E aí eu espero para semana que vem já. Muito bom. Obrigado pela companhia de sempre. Estamos acompanhando aqui os últimos resultados. Acabaram de sair, deixa eu só anunciar, aproveitar aqui. Santos Brasil, lucro líquido de 30,9 milhões. E também Vulcabras, lucro líquido de 14,6 milhões, crescendo 64% em relação ao ano passado. Né? Oportunidades tem todos os dias, né? Principalmente para quem acompanha o Analytics aqui, né, Bo? Todas as semanas. Tem uma ótima semana. Boa, a gente se vê na quinta que vem. Tchau, gente. Valeu, pessoal. Um abraço. Até semana que vem, pessoal. Até mais. Tchau. Até mais, Marco. Até mais. Valeu, pessoal. Muito boa noite. A gente se vê aqui na semana que vem. Analytics toda terça-feira, às 18 horas. Até mais. Tchau.